pessoal, tudo bom com vocês? Eu tô aqui, ó, debaixo dessa mangueira linda, frondosa, tá? Eu e meu esposo, tá lá a lua do pessoal. Pegando água aqui, ó. Olha aí, ó. Olha essa água maravilhosa, ó. Ó. Água da rua, gente. Ó. Tá dando pra ver aqui? Já teve gente que veio aqui e tomou até banho já. Entendeu? Então, nós viemos aqui hoje pegar nossa água, né? Encher nossas garrafas de água, né? Porque a gente não toma água do nosso poço artesiano. Porque o nosso poço artesiano, ele tem uma água, a água dele tem um cheiro ruim. Então a gente não toma aquela água. Eu ponho no filtro para filtrar, para cozinhar, mas para beber não serve não. Então a gente vem pegar aqui. Não repara eu estar de máscara não, meu marido não tá, ó. Não. Meu marido tá de máscara não, mas eu tô, né gente, porque eu tô com muito medo desse negócio, que tá, de tudo isso que tá acontecendo por aí. Agora eu vou virar a câmera, vou mostrar para vocês o tanto de garrafa que nós enchemos aqui hoje, tá? Esse é um vídeo pequeno, não é um vídeo muito grande. Eu vou mostrar para vocês agora. Olha aí, pessoal. Aqui é o lado que meu marido senta no carro, ó. Essas garrafas aqui tá tudo cheia. Aquelas ali na poltrona tá tudo cheia já. Aquelas lá do lado que eu sento também tá tudo cheia. Aquelas bolsas ali foram as bolsas que a gente trouxe as garrafas. Mas agora, como tá tudo cheia, não vai caber. Então, a gente coloca no carro, chega em casa, a gente tira e põe lá no cantinho da cozinha e vai usando devagar. Tá bom? Então, serviço pronto. Ai, que ventinho gostoso, maravilhoso. Meu marido quer, ó. Olha aí, gente. Era boa. Ó. Ele adorou isso aí, ó, pessoal. Ele adorou. Joga no cabeça, vai. Eita. Nossa, gente, é muito bom, viu? Muito bom. Olha aí. Geladinha. Pessoal, a gente não tá roubando água. Todo mundo pega água aqui, entendeu? Todo mundo pega água aqui. E tem outros lugares mais lá pra frente. Aqui é grande, ó, extenso. Tem muitos lugares lá pra frente que o pessoal pega água. Entendeu? Então, mas o nosso lugar preferido é esse pé de manga aqui, ó. Esse pé de manga aqui gostoso. E tem uma sombra maravilhosa. E esse ventinho. Pra lá, ó. Tem um campo de futebol. Tá tendo jogo essa hora. Tem várias escolas. E tem aquele rio ali. Não sei se vocês estão vendo. Peraí. Deixa eu chegar aqui pra vocês verem. Esse rio aqui. Misericórdia. Tem esse rio aqui. Bem poluído. Mas a água não vem desse rio, tá, pessoal? A água vem da rua. A água vem da SEDAI, não vem daquele rio ali não, tá? Deus me livre e guarde. Então, pessoal, tem até uma fuma ali, misericórdia. Que mangueira linda, gente. Dá vontade de subir, não dá? Eu acho que eu tenho um espírito de moleque dentro de mim. Mas dá vontade de subir nessa mangueira frondosa, ficar lá em cima, sentada, olhando a vida dos outros. Bom, a gente já terminou por aqui. A gente tá indo embora agora. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo caseiro aí. Esse vlog, né? Que a gente fez aí pro canal. Se gostou, simples. Deixa o gostei. Assiste o vídeo, deixa o gostei. Se inscreva no canal, ativa o sininho. O primeiro sininho lá de cima. Comenta aqui embaixo. Curte, compartilha. Tá bom? Tá muito calor aqui hoje, gente.
E hoje eu tô a caráter. Viu? Vestidinho novo. De alcinha, porque tá muito calor. Tomando aquele bronzeado, porque o sol já saiu de novo, ó. Tava nublado e o sol já tá de novo, mas eu tô aqui na sombra. Bom, gente, vou me despedindo de vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Tchau, tchau.